Clique Noite é mais uma edição do Conexão Assis. Assis e o Sebrae realizaram uma palestra muito importante sobre como criar e manter uma equipe motivada, onde a professora Dulcimara Cordeiro esteve presente aqui na Assis, com espaço completamente lotado. E hoje a gente está com o Fábio Costa, gestor do Sebrae, o Evanson Dotto, presidente aqui da entidade, para justamente falar um pouco sobre esse assunto que é muito importante. Evanson, Fábio, um prazer tê-los mais uma vez aqui no programa Conexão Assis. Como criar e manter uma equipe motivada, Fábio? Obrigado, Edmir. É uma honra para o Sebrae participar dessa programação da CISA, que é um sucesso. De fato, teve casa cheia em todos e temos mais uma programação ainda em 2015 de 5 palestras. É um tema central que requer muita atenção do empresário e da empresária, especialmente do ABC, que vive um momento ainda mais desafiador. E a gente mostrou técnicas como motivar, como engajar essas pessoas, como atender melhor o seu cliente, como cuidar do patrimônio da empresa. Eu sempre digo que 100% da despesa de uma empresa, o funcionário faz parte. E 100% da receita, né, do atendimento também, ao cliente também faz parte. Então, a gente mostrou técnicas como reuniões, estar bem próximo dos funcionários, conhecer bem, para ele poder sentir a vontade de atender o cliente, que é a razão máxima de toda a empresa, né, a essência de toda a empresa. Quando o Evanson assumiu a CISA, uma das grandes preocupações era aumentar essa parceria com o Sebrae, né, Evanson? Isso vem sendo feito já há um bom tempo, alguns anos, claro, desde o início da sua gestão. E agora a agenda do Sebrae, que acontece, por exemplo, em 2015, é impressionante. Várias palestras que interessam aos empresários, aos comerciantes aqui da cidade. Boa noite a todo mundo. Obrigado, Emir e Fábio, também, pelo apoio. O Sebrae não sabe, mas ele vai entrar bem. Cada vez mais nós vamos pedir ajuda do Sebrae, nós vamos pedir o apoio do Sebrae. O Sebrae é uma instituição aqui que sempre esteve junto à CISA e a gente está melhorando cada vez mais esse relacionamento. Ele acha que é uma palestra por mês, mas não é não, vai ter muito mais palestra por mês e eles estão perdidos. Nós vamos fazer muito mais coisa em conjunto com o Sebrae. Essas palestras aí, todas estão sendo um sucesso. Tem as palestras do Grupo das Mulheres também. Então, quer dizer, e essa última que teve aí de motivar as pessoas, esse é o grande segredo, né, hoje. Você montar uma equipe, motivar as pessoas, elas trabalharem, ela está o dia inteiro com o seu cliente. Você que é o empresário que você está assistindo, você não está o dia inteiro lá no cliente, no balcão ou dentro da fábrica, mas você tem que ter a sua equipe. E hoje você montar uma equipe é difícil, manter a equipe é difícil e motivar é mais difícil ainda. Então, essa palestra que foi feita aí, foi uma palestra, quem esteve aí, aprovou, gostou, estava cheio de gente e tudo mais. É um grande negócio para você que está assistindo essas palestras, para ir consultar e ver, que a gente faz muita palestra aí, que você sai daqui, você já amanhã, no dia seguinte, você sai da palestra, amanhã você já consegue praticar, colocar em prática e utilizar e fazer e tirar o proveito do que você aprendeu já no dia anterior. Agora, Fábio, como a gente pode avaliar o nível de engajamento, né, de motivação desse pessoal todo? Porque a gente pode falar para uma empresa para 15, 20 funcionários, mas como a gente pode falar para uma empresa com 300 funcionários, vários setores, né, pessoas com nível educacional diferentes, como fazer isso? Exatamente. Tendo um funcionário ou 300 funcionários, a regra, a receita do sucesso é a mesma, né? Ter uma boa liderança para aplicar a motivação no dia a dia. A gente tem uma das regrinhas que a gente já passou lá no dia da palestra foi o conhecimento do chá, que é o conhecimento, habilidade e atitude. Nós contratamos pelo conhecimento e habilidade e demitimos a pessoa pela atitude. Contratamos pelo conhecimento e habilidade e promovemos pela atitude. Então, um segredinho também da motivação e do engajamento das pessoas é fazer uma boa contratação, porque depois o treinamento resolve, uma reunião resolve, uma boa conversa resolve. Então, esse é um conhecimento básico dentro de recursos humanos que o empresário tem que saber. E o engajamento dos empresários foi além da participação, a gente também mostrou uma ferramenta lá para cada empresário avaliar a sua gestão. Por isso que a gente convida para que você entre no site da CISA e se informe das outras palestras nesta parceria importante da entidade com o Sebrae. Meu querido Evanson, presidente da CISA, Fábio, gestor do Sebrae, obrigado pelo carinho, parabéns. E procure também o Sebrae, claro, que tem lá muitos e muitos cursos para que os empresários possam se aperfeiçoar cada vez mais. Parabéns, obrigado pelo carinho, a gente se encontra em breve com certeza. Obrigado, obrigado, Fábio. Obrigado, Clique Noite. Conexão CISA volta na próxima semana, até lá. Some time to read.